Fala aí pessoal, tudo beleza com vocês? Tinex Gameplays aqui, tô de volta no GTA V pessoal. E hoje a gente vamos trazer um vídeo aí com a SW4 do Thor pessoal. A gente vamos patrulhar a rodovia, então bora ir ali pra aquela rodovia que eu já peguei um DP aqui, ó. Que a gente já tá bem próximo da saída da rodovia. Vou marcar aqui, ó, pra gente já tá saindo, ó. Tá muito bonita, convertida pelo Vinline. A página dele e o canal dele vai estar na descrição do vídeo aí. Também em breve eu vou estar mostrando o capacete da Rokan aí, convertido pelo Maurice aí. É, tá muito top também o capacete. E em breve eu vou estar fazendo um vídeo com a Rokan. Então, só aguardarem mesmo que logo logo vem as novidades, beleza? E tá ficando cada vez mais top o GTA V. E vamos lá então. Vamos pegar aqui. Saí, eu escolhi esse DP aqui que é meio diferente. Tá um tempo de chuva, então vai ser bem diferente pra gente estar tá patrulhando. E vamos lá. É aquilo, não é nada não. Estamos saindo aqui do presídio, eu acho que é ali. Vamos ver como que vai ser nosso dia de patrulha hoje. Receber algumas ocorrências aí. E também tá checando, autuando aí os veículos. Bom, só tá eu dentro da viatura. Eu escolhi não pegar os parceiros porque às vezes eles acabam bugando muito. Ó, Scania aí, ó. A gente faz um Euro Truck no GTA V, hein? Quem sabe, né? Bom, tamo com esse modzinho aí que ele serve pra checar aí os veículos à frente. E vamos lá. Assim, bom, vamos pegar a rodovia aqui. Vamos aguardar ver se a gente vê alguma coisa de legal ou não. Estamos saindo na chuva, creio eu que já essa chuva há de melhorar. E o tempo, olha lá, parece que já está dando uma melhorada já. Vamos ver aqui um local bom pra gente se posicionar. Vou parar aqui, ó. Eu vou ativar o modzinho, colocar ele aqui do lado. Aqui se eu vou só dar uma... Nossa, o cara passa 66 km/h. Bom, e vamos esperar aí ver se acontece alguma novidade. Opa! Uma perseguição bem aqui perto, ó. Ó, meu carinha tá fazendo esse bug aí, eu não sei porquê. Vamos lá. Vamos puxar de contramão mesmo. Meta aí da equipe do Thor é chegar na QRU e dar um suporte aí para as outras equipes. Um Golf passou ali. Vamos passar aqui, ó. Tô indo meio devagar, pessoal, porque tempo de chuva, ó. A viatura escorrega, viu? Tá vindo de frente. Aqui, ó. Nossa, passou pinado, velho. Tá caindo na nossa rede aí, ó. Na nossa área, que é a rodovia. E vamos lá. Ó, pegou a rodovia, hein. Pegou a rodovia, vamos pedir um apoio já. Já não, vamos pedir agora. Já estamos pedindo um apoio, tá vindo de frente aí com eles, ó. Olha lá, bateu. Olha os indivíduos ainda quer pinotear. Vamos lá. Equipe do Thor aí deslocando com certa. Perseguição a um veículo. Não sei qual que é o veículo, vou estar checando aqui com... Ó, veículo roubado. Dá pra checar ali, ó. Veículo roubado. Vamos lá. Pô, esse W4 aqui anda demais, cara. Vamos lá. Vamos pegar esse cara aí. Não vamos dar chance pra ele escapar da gente, não. Alta velocidade. Velocidade alta mesmo. Vamos aqui colocar o velocímetro do lado. Ó, perseguição a 120 km. Olha, desceu aqui. Cupom, por gentileza, mandar um suporte aéreo. O indivíduo tá em alta velocidade. Manda um suporte aéreo aí pra gente não perder ele. Os indivíduos querem porque quer pinotear. Pera aí, pessoal. Vou ver aqui o volume do jogo. O áudio aqui tá... Eu acho que tá bom, né? Acho que tá bom pra vocês. É o fone aqui que tá alto. Vai, parou. Merda, velho, o cara... Ó, o Águia já chegou.
A noite já tá caindo já. Ó, o águia tá indo lá. Pô, nossa, a viatura fechou ali na frente, velho. Beleza, perfeita ação aí da polícia militar. Vamos lá, vamos lá. Equipe do Thor já encostando, ó. De SW4. Vamos lá, vou desligar um pouco essa sirene, pessoal, que o barulho tá terrível. Vou aproveitar aqui que a gente tá bem colado nele. Meu caramba, não é assim não. Ó, o veículo é um Ponix. Nossa, fechou de frente. O tático fechou, o tático fechou. Fechou, acabou, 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 acabou. Perdeu, perdeu, perdeu. Desce. Nossa, velho, o cara conseguiu passar, conseguiu passar, Steve. É uma Fox, ó, que tá aí no carro. O carro não consta nada. Talvez os criminosos são assaltantes mesmo. Desligar aqui o luminoso pra desligar a seta. Aí, beleza. Ó, de frente. Outra viatura de rádio patrulha. Vai, vai, vai. Faz o cerco, faz o cerco. Não, velho. Não deu tempo, pessoal. Ó, a Taticona tá aqui do lado. O 22M. Nossa, velho, que pancada. Ah, vai me fechar, Tático. Nossa, as viaturas de rádio patrulha acompanhando, ó. Vamos lá, vamos lá. Os indivíduos querendo, porque querendo pinotear. Com toda essa equipe ainda envolvida em pegá-los, eles ainda acham que vão pinotear. Eu tenho que cortar assim, ó, jogar no mato. Olha a lama que já voou na viatura, cara. Chovendo. E a gente fazendo acompanhamento. Temos que torcer para ele parar de alguma forma. Ô, caramba, Tático, para com isso, velho. Aquela mulher doidona. Vamos lá. Jogar aqui, ó. Forçar a parada deles. Nossa, cara, ele conseguiu sair. Nossa, velho. Olha a rádio patrulha se acabando, doido. Minhas viaturas, como vocês podem ver, tá com um handy que eu editei só para as viaturas, ó. Tá bem mais legal o molejo das viaturas, ó. Pode ver que é de todas. Vamos lá, vamos lá. Fazendo um cerco aqui. Vou tentar rodar eles, pessoal. O que vocês acham? Opa! Nossa, velho, agora eu que acabei zoando aí. Vai, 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 fechou, fechou a frente, fechou. Pega, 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 pega. Vai, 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 cadê o apoio, velho? Nossa, cara. O cara arrastou a SW4. O carro dele tá bem forte. Eu desliguei a sirene, pessoal, porque o barulho da sirene incomoda um pouco. Então a primeira ocorrência aí já é uma ocorrência de bastante trabalho. Nossa! Uma ocorrência onde exige bastante aí da equipe de polícia. As outras equipes já se distanciaram um pouco da gente. O Águia tá vindo aqui por cima, ó. Beleza, o indivíduo tá acelerando um pouco mais. É, tá desenvolvendo uma velocidade maior. Estamos a 150 km aí quase nessas rodovias mais pequenas. Nossa, bateu, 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 bateu aqui na viatura. Vamos lá, vamos lá, não vamos perder não, hein. Velocidade é alta. A gente tem que evitar aí matar os indivíduos. A meta é prender os dois meliantes. Nós vamos conseguir. Temos essa esperança aí de pegar os dois indivíduos vivos ainda, né? Mas claro, qualquer disparo aí, a gente não sabe se também do lado pode ser uma vítima, alguém que foi tomada como refém. Então a gente tem que ter um pouco de cautela aí na hora de disparar a arma. Talvez pode estar até sendo forçado a dirigir aí a vítima nessa velocidade. Talvez o do lado pode até ser o bandido e tá com uma arma apontada ali na pessoa que tá dirigindo. Ou talvez não, né? Talvez os dois podem ser bandido. Então nós temos que ter bastante cautela aí nesse ponto e tentar fazer a prisão dos dois. Claro, se eles decidirem disparar, os dois é bandido. Vão ter revido aí, né? Deixa eu ligar a sirene aí pra alertar a viatura. Olha! Ligou a sirene, o cara já apavorou, hein? Pista bastante escura, vou ligar o farol alto para ver se atrapalha um pouco, né? A visão dos caras. Essa SW4 que foi texturizada por mim, pessoal, convertida pelo Vinline aí.
Também texturizei a SW4 da Rota aí. Que quem me acompanha no Facebook viu aí as fotos dela. Ó, cara, achei que ele ia entrar no posto ali. Nossa, pancadona, hein? Vai, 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 vai. Pessoal, não sou muito chegado nesse barulho de sirene, cara. Vai, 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 fechar. Vou dar uma limpada aqui na viatura, porque tá meio suja. Nossa, olha os carros, cara. Vamos lá. Opa, passamos, passamos ele. Aquela viatura lá ficou tudo pra trás, aquele monte de viatura, hein. Vou pedir apoio das viaturas que fica na rodovia. Eu tinha que ter colocado essa daqui, né, no lugar dessa viatura que fica na rodovia. Normalmente aquela skin ali é dos caras que andam de moto. Então, provavelmente quando ele descer ali vai ser fardamento da Rocan aí. Ó, tem outra viatura ali, hein. Vamos lá, vamos lá, vamos pegar eles. Vamos pegar, vamos pegar. Perseguição aí um pouco demorada, né, pessoal? Como eu disse, a gente quer prender os meliantes, não matar. Se fosse pra matar, eu já teria atirado. Tô pensando em atirar no pneu dele. Tô pensando seriamente nisso. Eu acho que é isso que eu vou fazer. Assim, ele vai ter um pouco mais de trabalho. Nossa. Apesar que acertar o pneu é meio complicado, hein? Vamos tentar aí. A meta é pegar esses dois vivos. Não sei se os dois são bandidos. Acertei, acertei o pneu. Nossa, quase causou um acidente, velho. Melhor não atirar no pneu. Melhor não atirar. Pode pegar alguns civis de frente. Nossa, um carro acho que passou direto ali. Vou pedir um apoio aqui do outro helicóptero. Que ele tem uma intervenção maior. Ele já chega com um pouco mais de ação aí. Tá vindo por ali, ó. Pelo mar. Ó, fechou aqui, ó. Ó, ele já chega aí, ó. Como eu disse. Já chegou atirando. Já chegou atirando. Os caras já parou. Parou, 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 parou. A moça aí, ó. Não sei se ela é. Parou, parou. Parou. Merda. Parou, pô. Mandando parar, hein. Mandando parar. Caramba, pega essa arma. Vai, parou, parou, parou. Parou, parou. Parou. Parou, isso. De boa, já tem viaturas lá, pessoal. Não vou me preocupar com aquele lado de lá. Vou me preocupar aqui, que aqui tá uma pessoa. Não sei se é o que que ela é, se ela é inocente ou não. Só sei que ela quis correr. Então pode ser que seja cúmplice aí, né. Aí parou de joelho aí. Pedi pra uma viatura vir aqui buscar mesmo aqui. Parece que lá pegaram, hein? Ou pegou ou matou lá. Olha, eu acho que a viatura já tá vindo aqui pra buscar a mulher. Isso, agora encheu de carro aqui, cara. Olha, a viatura já tá vindo ali. Nossa, vindo com força, hein? Opa, não, não. Tem uma viatura. Sai, sai, sai. Pera aí, deixa eu ver o que é aquilo lá. Precisamos acompanhar aí, né? Acho que é uma perseguição aí. Pode ser indivíduos armados, tá na rodovia. Deixa eu ver qual carro que é. É o branco? É o branco? É o branco, Steve? É o branco, hein? É o branco aí, ó. Perdeu, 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 perdeu. Nossa! Nossa, velho! Parou, parou. Parou, parou. Parou. Nossa, velho, fui atropelado aqui, ó. Vai, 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 pega, pega, pega. Pelo menos aquilo lá. Nossa, tomou um tiro. Opa, armado, armado, armado. Faleceu, hein. Tomou no pescoço agora por último. Faleceu.
Caramba, velho, olha, armado. Vou chamar os legistas aqui. Ó, um carrinho aí antigo. Coloquei também. Beleza, o IML já foi acionado. Vou estar atravessando aqui, cara, e lá na frente. Checar o que que aconteceu lá. Não tô vendo a viatura, talvez já deu QTA. Não vi para onde eles correram. Mas eu acho que já era aqui, hein? Vou entrar aqui nessa área da praia. Só pra dar uma olhada, pessoal. Nossa, o que que tem um trator parado aqui, cara? Deixa eu ver qual é a desse trator aqui. É, placa não vai ter, né? Trator com placa aí ferrou. Vamos ver aí. Ah, tem placa sim, cara. Cadê a placa desse trator? Não, o policial ali copiou a placa pro Copom. Target license plate. 2-1 Boy Union Lincoln 8-3-1. Olha, cara. Proceed with caution. Tem BO, tá o coisa, deixa eu acender a lanterna, a placa não tem. É estranho esse trator aqui, eu chamo alguém e mandar levar pro pátio. Estranho demais, cara. Deixa eu chamar o guincho aqui. Chegar meio perto. Passar o rádio. Copom, tem como mandar o guincho aqui? Beleza. O guincho já tá vindo ali, pessoal, pela rodovia. Deixa eu pegar ponto 40 aqui. Só vou dar uma passada aqui nessa praia. Acho que os outros indivíduos aí foi preso. Não recebi mais nenhuma notificação no. Não, não. Deixa eu desligar aqui o luminoso da viatura. É, os indivíduos aí ou foram presos ou mortos aí pela outra equipe. Bom, pessoal, então esse aqui foi o vídeo com o Thor. Vocês viram ali que a gente nem chegou a precisar usar muito nosso modzinho, né? É, acabamos tendo uma QRU aí muito, muito grave mesmo, conturbada. E acabamos prendendo aí o indivíduo. Com certeza o outro também foi detido. E é isso aí, pessoal. Se vocês quiserem mais vídeos aí com o Thor, logo, logo estaremos trazendo mais, beleza? Então é isso aí. Valeu, falou. Abraços. Até o próximo vídeo. Não esqueça, o canal do Vinline aí vai estar na descrição do vídeo. E é isso aí, pessoal. Vai lá dar uma conferida. Tem vários mods legais PMPB aí. PMBA, quer dizer. Opa! Não, não. Já era, já era, já era. Então é isso aí, pessoal. Falou, abraços e fui!